Nós estamos aqui na Record News levando a luta olímpica estilo livre. É a brasileira de vermelho, Aline Ferreira, contra a porto-riquenha Ana Gonzalez de azul. A luta começa, primeiro round, 3 minutos, categoria até 75 quilos e vale medalha para o Brasil. Vale medalha de bronze, já pegou legal, a brasileira já foi para cima, já vai marcar os 2 primeiros pontos. Tá lá, marcado 2 primeiros pontos para a brasileira e eu acho que vem mais, hein? Saiu da área de combate, vamos ver aqui o que a arbitragem marca. Parou a luta antes, fica nos 2 pontos, a brasileira começa intensa. O comentarista de lutas da Record News é ele, Wilson Baldini. Fala, Bal! A Aline deve estar mordida, hein, o Gotino, por causa da derrota. Foi para campeã mundial, ela é vice-campeã do mundo. Eu acho que ela enfrenta a adversária mais fraca que está disputando aí as medalhas. Eu acredito que a Aline possa vencer e vencer com tranquilidade. Vamos ver, né, Gotinho? Conseguiu o primeiro ponto ali, a porto-riquenha, a brasileira vice-campeã mundial, pegou logo na primeira luta a campeã mundial. Foi sorteio, a brasileira acabou dando azar, né? Porque foi uma final antecipada. Olha lá, brasileira, para mais pontos aí. Vamos aguardar a confirmação. Olha aí, vem mais 2 pontos. Vamos aguardar. Mais 2 ainda, 6 pontos para o Brasil. Está muito bem na luta brasileira para conquistar este bronze na luta olímpica. Fazendo muito bonito o Brasil na luta olímpica. No estilo livre, também na greco-romana. Baldini, ela abre 5 pontos de vantagem. Temos apenas 1 minuto e 15 de luta agora. Se ela forçar mais um pouquinho, se ela conseguir 10 pontos de diferença, acaba a luta. Então é importante você acompanhar o desempenho da brasileira. Olha lá, ela vai a 8 pontos, 8 a 1. A brasileira está intensa, vamos ver o que, que vai marcar a arbitragem agora. Olha lá, ó. Se a arbitragem entender, 10 a 1 para a brasileira. Acabou a luta! É bronze para o Brasil, a Aline Ferreira com muita facilidade, a superioridade técnica dela foi tão grande. Ela foi ali na tentativa do encostamento e ela conquistou essa medalha com facilidade. Era para estar disputando o ouro, ela deu azar de pegar a campeã do mundo logo na primeira rodada, Baldini. Ah, sem dúvida, Gotino, a prata seria o mínimo, né, para a Aline. Mas o que fazer? O sorteio deu errado, ela ficou aí com a derrota logo na primeira luta, mas com certeza era a, pelo menos a segunda melhor da categoria. Ela comprovou isso passando por cima da porto-riquenha na disputa do bronze. Vamos lá, você está acompanhando com a gente?